O ritmo cardíaco normal contém dois sons cardíacos audíveis chamados S1 e S2, que dão o conhecido ritmo, lub-dub, são causados pelo fechamento das válvulas do coração, mas um ritmo de galope contém outros dois sons, S3 e S4. A presença de ambos os sons forma um galope quádruplo e, em situações de frequência cardíaca muito rápida, pode produzir um galope somatório, onde S3 e S4 ocorrem tão próximos que são indistinguíveis.